Foi muito interessante estar aqui na 42, ser convidado para falar com uma audiência tão jovem, tão motivada e com fome de vencer, e poder partilhar um bocado aquilo que é a minha experiência e poder até tocar em pontos importantes como a ética, que eu acho que é uma das coisas muito cruciais naquilo que é o processo, daquilo que eles vão construir a partir de agora, a questão dos relacionamentos, tanto com colegas como com todas as outras pessoas do mundo que podem no futuro representar alguma coisa importante para eles ou não. A questão específica de olhar para o cliente final como o principal foco daquilo que é o propósito dos seus trabalhos e não estar simplesmente conectados àquilo que é a sua visão e ter sempre um canal aberto para os clientes finais. Todo o processo de se autodescobrir durante a caminhada do desenvolvimento profissional. Então espero que tenha conseguido passar toda essa informação e espero que eles tenham conseguido também